dias, Issa. Hoje vai ser um dia maravilhoso. Olha, essa mulher foi tratada como da família. Família! Você entende o que isso significa? E ela foi paga muito bem. E agora você está me dizendo... Espera! Eu estou falando. E agora você está me dizendo... Espera! Eu já disse! Que ela vai voltar para o Panamá? Eu viajo em uma semana! Tem morangos aqui. Faltou um. Este ninho. A equação de Euler diz que se você cortar a superfície de uma esfera em faces, arestas e vértices, e sendo F o número de faces, E o número de arestas, V o número de vértices, então sempre vai ter... Mad Keeper? V menos A mais F igual a 2. Isso mesmo. O mesmo vale para uma pirâmide com 5 faces, 4 triângulos e 1 quadrado. Menos 8 arestas e 5 vértices. E para qualquer outra combinação de arestas, faces e vértices. Euler era muito detalhista. Muito obrigado, Sr. Keeper. Olhos para frente, Sr. Keeper. Muito bem, como eu estava dizendo, considerem as funções. Utilizem as regras e não vão falhar. Regras nunca falham. Muito bem, eu vou repetir. A equação de Euler diz que se você cortar a superfície de uma esfera em faces, arestas e vértices...
Janice? Oi. É a Eleanor. Você... O Dennis está aí? Não, ele não voltou para casa depois do lance da noite passada. Não, eu sei, não. Eu não estou preocupada. Só pensei que talvez ele estivesse aí. Não. Eu olhei no corredor, ele não está lá. Tá bom. Tenha um bom dia. Tchau. Oi. Sou eu. São quase 10:30. Você não voltou para casa ontem à noite. E... Já chega. Dennis. Acabou. Você tem que falar com o Greg. Ele tá bravo? Aqui. Valeu. Desculpa. Não ligo pra desculpas. Só chegue na hora certa. Acomodado nos seios macios de minha amada. Sentindo pra sempre seu belo sono chegar. Acordando sempre em agitação fadada. Quieto. Quieto. Ouvindo seu doce respirar. E então, viver sempre. Ou desmaiar. Até morrer. Oi? Tentou falar comigo ontem à noite? Eu tava na Kirby. Alguém roubou meu telefone, acredita? Tá legal, tudo bem? Você tá bravo. Como é que você acha que eu me sinto? Roubaram meu telefone. Droga! Eu já volto. Vem comigo, tá? Vai com calma, tá? Sem ficar todo emocionado, tá bom? Eu realmente não posso ser demitida agora, então, por favor, vá embora. Ah, deixa eu te explicar não, o que houve. Não, eu não quero saber. Ah, qual é? Não, eu tô cansada Olha, disso. Eu sou a droga de música. Ai, meu é o meu Deus, estilo de isso vida. Isso é besteira. É o que eu faço. É coisa da sua cabeça. Ah, o quê? Não. Você trabalha na UPS, é isso que você faz. Ah, sério? Então por que temos um show todo fim de semana? Você tem que pagar pra eles deixarem você tocar lá, não conta como um show. Bom, vai se ferrar então, beleza? Eleanor, qual não. é? Não. Joguei sua guitarra pela janela. Você o quê? Olha, é melhor não ter feito isso, hein? Droga! Saco! Eleanor, espero que não tenha feito isso. Escuta, a gente pode ir lá fora pra conversar um pouquinho? Por favor, só pra conversar. Não, não vamos conversar. Você pode, por favor, sair e conversar comigo? Tá tudo bem com você? Tá tudo ótimo. Vamos lá fora, só pra conversar um pouquinho, tá bom? O que tá acontecendo? Eleanor, a gente pode... Dennis, vamos falar mais tarde. Agora, por favor, sai. Não, espera aí. Depois não. Agora! Sai daqui, por favor. Eu disse agora! Tudo bem. Pra fora. Desculpa, pra tá. fora, agora. Eu sinto muito. É agora, muito. Vamos. Eleanor, eu vamos, sinto eu muito, tá ligado? Fora. Eu sinto Vai. Muito. Eleanor! Droga! Você também, Eleanor. Pra fora. Ótimo. Ótimo. Música
Hora de comer, não hora de ler. O cara das flores ligou? Não, senhora. Estou com a casa cheia de flores mortas. Red, você foi de carro para a escola hoje? Não. O que foi que eu disse? Eu não sou um aleijado, eu posso andar. Red, você deve ir e voltar de carro para a escola. Eu gosto do ar, tá bom? Gosto de respirar o ar. Então abaixe os vidros. Tem um carro e um motorista parados lá fora enquanto você está andando para a escola. O que tem nesse molho? É a base de carne? Não, pode comer. Eu vou entrevistar algumas babás amanhã. Arrume a biblioteca e garanta que todo mundo tire os sapatos. Sim, senhor. O que aconteceu com a Tula? Ela voltou para o Panamá. Por quê? Ah, por causa do green card, mas isso não é da sua conta. Ela nem se despediu. Ela me disse para te dizer adeus. Foi por minha causa? Adivinha só, o universo não gira em torno de você. Às vezes as coisas só acontecem neste mundo, tá? Seja lá o que significa. Não é ensopado de carne, Red. Coma. Tudo bem, mas isso aqui é molho marrom vegetariano, Issa? Sim, eu já disse. Olha, tem certeza de que é realmente necessário ter uma babá agora? Eu já tenho 13 anos. Você tem 12 anos. O que você vai fazer quando eu for ver o papai? Viver sozinho como solteirão? A Isa tá aqui. Vou pra casa da minha filha no dia 8. Eu sei, eu sei. Eu falei isso faz tempo. Sim, sim, Issa. Minha nossa. Pode trazer meu vinho pro meu quarto, por favor? Vou assistir Masterchef e depois dormir. Oi, mãe. Como você tá? Eu tô no telefone público. Não queria usar meus minutos. Eu sei. Oi? Eu não sei. Rua Linden? Como é que tá a Sherry? Tá brincando comigo? Por que ela... Mãe, não deixa ela fazer isso. Ela não devia estar trabalhando lá. Não importa o quanto ela tá ganhando. Eu tô bem. Fui demitida. Tava acontecendo muita coisa e aí o Denis entrou e fez um papelão. Eu não tô querendo falar disso, tá? Mas... tirei minhas coisas do apartamento dele e fui embora. Eu não sei. Não planejei tudo isso, só aconteceu. Na verdade, eu tava pensando em voltar pra casa por um tempinho. Talvez algumas semanas, eu não sei quanto tempo. Não, eu não vou voltar pra lá. Ele também nem ia deixar, joguei a guitarra dele pela janela. Eu não sei por quanto tempo, mãe. O bastante até conseguir juntar algum dinheiro. Tenho 160 dólares na minha conta. Eu não vou levar muita coisa. O que você acha que eu vou levar? Tudo que eu tenho tá aqui comigo, na minha mala. Alô? Eu tô aqui, espera. Oi, desculpa. Não é nada definitivo. Eu só tava pensando nisso. Eu posso ficar na casa de uma colega minha do trabalho. Tá legal, eu tenho que ir. Essa ligação vai te custar uma fortuna. Tá bom, eu vou. Eu vou, não se preocupa. Fala pra Shelley que ela não devia estar trabalhando naquele lugar. Não importa o quanto esteja ganhando, tá bom? Eu vou, pode deixar. Tchau. Fala. Oi, eu só queria te avisar que a Eleanor vai dormir aqui Onde hoje. Ela vai dormir?
No sofá, qual o problema? Aqui não é um hotel. Nossa, ela é um inferno. Tudo bem mesmo, eu ficar aqui. Sim, não se preocupe. Se ela não fosse tão chata, eu deixaria você ficar mais tempo, mas tecnicamente a casa é dela. Ah, então... tudo bem. Uma noite é o bastante. Amanhã eu tenho pra onde ir. Tem certeza? Uhum, tenho. Eu só vou deitar e ler meu livro. Amanhã acordar cedo e tentar achar um emprego. Ah, quer saber? Tá aqui. Liga pra essas pessoas. Minha amiga Abby me falou sobre eles. É como uma agência de trabalho temporário. Serviço de au pair? Sim, é como um serviço pra babás. Nunca foi babá? Ah, já, eu acho. Da minha irmãzinha. Bom, aí está. Diga a eles que você tem experiência como babá cuidando das crianças. Que seja. A minha amiga Abby conseguiu um emprego cuidando das crianças. É... qual o nome dela? A moça britânica daquele show. De qualquer forma, se vista bem, vá até lá. Engane eles sobre a sua experiência. Eu pensei ir até lá, mas eles verificam seu histórico criminal, então... Obrigada. Tá legal. Bom, eu vejo você mais tarde. Tranca tudo, tá? Eu não tô interessada no Sal. Ele não vai voltar, mãe. Mãe, eu não tô interessada no Sal. Mãe, para de falar. Para de falar enquanto eu tô falando. Para de falar, mãe. Caramba! Ah, eu tava trabalhando num bar e restaurante. Mas... trabalho mesmo com crianças. Tá bom. Tipo como babá. Como babá? É, eu fui babá de uma família. Ah, e quer colocá-los como referência? Não, porque eles voltaram para a Europa. Eles são da Bélgica. Certo, e há algum modo de eu falar com eles? Acho que não. Posso ver se consigo o telefone deles de lá, mas acho que não. Eu também cuidei da minha irmã mais nova. Eu cuidei dela desde o momento em que ela nasceu até ela ir para o colegial. Minha mãe trabalhava em tempo integral quando éramos crianças, então... eu praticamente criei ela. Então, acho que poderia ligar para minha mãe ou para minha irmã. Quer dizer, como referência. Ah, certo. Posso ver sua carteira de motorista? Você pode esperar lá fora. Palavra de seis letras para merecedor. Mérito. Ereto? M-E-R-I-T-O, de merecer. Aquele ou aquela que merece algo específico. Mérito. Aquele que merece. Oi, o que é? Tênis não é da sua conta onde eu fiquei. Pergunta onde vai todas as noites? Isso acontece sempre, o tempo todo, Tênis. E eu já disse que tá acabado. Ah, e valeu por me fazer ser despedida do meu trabalho por causa da sua birra. O que achou que aconteceria? O quê? Ah. Não. Eu não vou voltar, já te Bom, disse. Bom, normalmente não. Continuamos até verificarmos tudo minuciosamente. Mas surgiu algo para o qual você possa ser perfeita. E eu não quero que perca. Teria que começar imediatamente esta tarde. O que você acha? Tá, claro, posso começar imediatamente. Esta tarde? Sim. Você vai ter que morar lá. Tá bom. Eles estão procurando por alguém por alguns meses. Pode durar mais. Tudo bem para você? Tá, tudo bem. É uma família do Upper West Side. Você terá que cuidar do filho de 12 anos com trabalho doméstico leve, certo? Sim. Ótimo. Aqui está o endereço. Estarão esperando você. É uma entrevista rápida com a dona da casa. E no caminho, pare numa farmácia. Compre um blush mais claro e algo sutil para os olhos. Está carregado demais. Pode ir agora. Thank you.
Olá. Oi. Barbara Kipper. Eleanor Logan. Bom, então. Vamos conversar na biblioteca. Você é do norte do estado? Sim. Certo, bem. Minha babá me deixou inesperadamente. Meu marido está na China, em Pequim, e é lá que fica a empresa dele. E eu vou me juntar a ele lá em menos de uma semana. Você fuma? Não. Se for fumar, só nas varandas. Temos 15 varandas diferentes. Escolha uma, se você quiser fumar. Tá bom, eu não fumo. Então, sobre o Red, o que a Claire disse? Alguma coisa? Muito pouco. Ele tem 12 anos. Basicamente, tem que levá-lo para a escola e garantir que ele coma. Só isso. Se precisar de alguma coisa, a Issa irá te ajudar. Issa! Sim, senhora. Oh, meu Deus. Você está a 2 passos de mim. Não faça isso. Sim, senhora. A Helena vai assumir o lugar da Tula. Eleanor. Você tem namorado? Não. Se você quiser ver o seu, vá para a casa dele ou algo assim, porque isso é estritamente proibido aqui, certo? Tá bom. Bom, eis o problema. Ele tem que comer. Se você não forçar, ele não vai. Ele só gosta de certas coisas, é muito exigente quanto a isso. Sem carne. Ele é vegetariano? Ele não come carne, peixe ou aves. Ele não come nada, exceto tofu e outras coisas vegetarianas. Que horas ele sai hoje? A aula de música vai até às 4h30. Ótimo. Então você vai buscá-la às 4h30. E eu não quero, de jeito nenhum, que ele vá e volte andando da escola. A, não é seguro. B, é por isso que temos um motorista. E é isso. Issa, garanta que a Laura aprenda tudo por aqui. Eu tenho a minha massagem em 15 minutos. Vou tomar meu remédio e me preparar. Com licença. Oi. Oi. Eu sou a Eleanor.
Vim aqui para te buscar. Alguém te avisou? Ninguém te avisou, tá bom. Bom, o carro tá logo ali. Na verdade, eu prefiro andar. Bom, sua mãe quer que você vá de carro. Apesar do que minha mãe possa ter dito, eu tenho um acordo com o motorista. Um entendimento, um acordo financeiro. Pretendo ir a pé para casa. É algo meu, eu faço isso todos os dias, faça chuva ou faça sol. Tá bom. Tudo bem. Pode esperar um segundo? Sou Eleanor. Red. É um prazer te conhecer. Digo mesmo. Pesado? Sim, mas eu não ligo. Aquilo foi incrível. O que disse? Você tocando. Quer dizer, é uma peça absolutamente linda. Obrigado. A maneira como a viola e o violino interagiram era tão triste e linda. Quem compôs isso? Eu. Você compôs? Sim. Nossa! Ah, você deve amar muito fazer isso. Quer dizer, posso ver que gosta de tocar. É algo pra fazer. É o que quer fazer quando crescer? Quando eu crescer? É. Não. Por que não? Por que não? Bom, vamos lá. Em primeiro lugar, a perspectiva de acabar um bêbado amargo e solitário não me atrai. Tá. Pra não mencionar o fato de que a arte como uma linguagem está morta. Não importa o que você tenha a dizer ou o quão bem possa se expressar, está morta. É uma visão meio sombria. Sim, é mesmo. Do Zepper. E o que é isso? Parece valer 120 pontos. Isso não é uma palavra. Isso é uma palavra, seu bobalhão. Substantivo plural, um dos 12 cavaleiros lendários. Devia saber disso com aquela besteira de calabouços e dragões. E você diz? Eu não posso acreditar que essa gatinha vai morar aqui. Ela é tão gata, cara, ela é tão gata. Você diz isso de cada mulher que você vê? Não, só as muito gatas. Porque você é confuso, estranho e inseguro. Ah, tá bom, senhor Freud. E pensa que nunca vai fazer sexo com uma mulher. Tá bom, joga aí, vai. Parece gostoso. O que tem no molho? Coma logo. Glúten marrom sem carne. Coma, Red. É chop suey vegetariano. Ela tá sempre tentando colocar caldo de carne em tudo. Parece um ótimo trabalho. Nem acredito que foi tudo rápido. Isso é o que me assusta na coisa toda. Eu falei com a mãe por 10 minutos antes dela me contratar para cuidar do filho de 12 anos. Quando percebi, tava morando lá. Parece que você tirou a sorte grande. Qual é o problema? Eles são gazilionários. A casa é do tamanho de um hotel. E o que eu sei sobre como cuidar de um garoto de 12 anos? Moradia e comida de graça. E você ainda paga. Quer dizer, o que mais poderia querer? E além disso, você viveu com Dennis por um ano. Vai se sair bem com um menino de 12. É, claro. Vai falar com ele pra acabar com tudo. Você jogou a guitarra dele pela janela. É isso mesmo, eu joguei. Ele que se dane. Já acabei com tudo. Vou voltar pro povo rico. Tchau. Tchau.
Nossa. Não, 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 não para. É lindo. Não, na verdade não é. Não tô me sentindo inspirado para tocar violoncelo esses dias. É aqui que você pratica? É o melhor lugar da casa. Acústica perfeita. Esse lugar... Quer dizer, essa casa é incrível. Foi construída pelo capitão Francis Falk em 1898. Ele também projetou um museu da história natural. E era claramente um fã de grandes piscinas exageradas. Por que está vazia? Bom, a minha mãe ia comprar azulejos feitos à mão em Mallorca ou algo assim. Mas eu acho que ela acabou esquecendo. Tem um monte de coisas nessa casa que ela esqueceu de fazer, como você pode ver. É, mas enquanto isso, você podia nadar aqui. Não, não eu. Não sei como. O quê? Por quê? Acho que ninguém nunca me ensinou. Bom, isso é errado. E eu vou te ensinar. Tão gostoso. Eu vou jantar agora. Me avisem se precisar de alguma coisa. Eu queria que ela comesse aqui com a gente. Ela gosta da cozinha. Que estranho. Acha? Ela gosta de comer sozinha. Ela lê o guia da TV. Às vezes ela assiste TV mexicana. Sabe, talvez você esteja projetando suas próprias expectativas pessoais e morais sobre ela. É uma apresentação estelar e triunfante. Obrigado. Então, qual é o plano? Tem alguma coisa marcada com seu quarteto para o verão? Acho que estou um pouco cansado do violoncelo. Talvez precise de uma pausa. Sim. Pode ser isso. Acho que eu vou fazer uma pausa do violoncelo. Eu só estava sugerindo uma semana ou alguma coisa assim. Então, voltar a praticar. Não, você está certa. Ninguém com menos de 75 anos está mais interessado nesse tipo antiquado e empoeirado de música. O tempo dela já passou. Isso não é verdade. Não quis dizer uma pausa longa, não estava sugerindo isso. Não, acho que é uma pausa necessária. É antiquado e obsoleto. Enfim, não quero falar sobre isso. Então, de onde você é? Oneida. Nova York. É uma cidade perto de Siracusa. Claro, já ouvi falar. Ouviu? Estava pesquisando para um artigo sobre o design da cidade pré-guerra, que envolveu muita leitura dessa determinada região. Hã? Então, foi legal crescer lá? Foi bom quando eu era pequena, acho. Talvez seja só uma lembrança. Agora todo mundo está sem dinheiro, desempregado e todo mundo foge de lá. Você tem irmãos? Você mencionou um irmão mais velho. Eu tenho uma irmã mais nova também. O que ela faz? Ela trabalha num bar. E o seu irmão? Tá no exército. Ah. Ele tá no Afeganistão. Ah. E os seus pais? Termine o sorvete antes que derreta. Feliz que acabou. Eu odeio física. Que
a física se dane! Como foi a prova de cálculo? Ótimo. Esse cara, como é que ele consegue ficar tão calmo? Porque eu não sou um espástico como você, só isso. Tá, tá legal. Quem quer um Jamba Juice? Nós temos que ir. Sua mãe viaja hoje. É, pra onde ela tá indo agora? Cuida da sua vida. Tá bom, vai com calma. Eu te faço perguntas cada vez que sua mãe vai a algum lugar. Foi mal. Tá bom. Desculpa, eu não queria ser rude. Ah, a gente tem que ir de carro. Sua mãe vai pro aeroporto daqui uma hora. Mais passas, menino? Não, graças. Mas quero um café. Um café? Nem pensar. Desculpa, tô atrasada. Meu alarme não tocou. Bom dia, senhorita. Não temos que te levar para o acampamento? Que horas? Sente-se, tome o seu café. Sim, o acampamento começa hoje, mas ele disse que não vai. Bom, ele tem que ir. Como assim não vai? Ele disse que não vai. Ah, tá legal. Tá, vamos lá. A gente vai se atrasar e eu nem sei onde te levar. Onde levo ele? Relaxe, eu não vou. Bom, a decisão não é sua. Ah, é? Então de quem é? Sua mãe me deixou instruções muito específicas. É mesmo? Sim, é mesmo. E não banque o espertinho. Mas eu não tô bancando o espertinho. Só tô sentado aqui fazendo palavras cruzadas. Vou ficar de fora. Não sei nada sobre isso. Eu acho que essas instruções deixadas pra você pela minha mãe não foram tão específicas assim, já que você não sabe aonde ou quando eu tenho que ir. Vai pro acampamento. Ei! Não parece tão ruim assim. Isso não vai rolar. O que tem de tão ruim nisso? Você vai para um acampamento. No campo, perto de um lago, pelo amor de Deus. Eu queria ir. Fala sério? Uhum. Cantar músicas de acampamento? Debates triviais, mundanos e conversas inúteis envolvendo heróis do esporte e de filmes de ação. E isso é só no ônibus. Sem falar da canoagem, pista de obstáculos, as fogueiras e a camaradagem adolescente. Camaradagem adolescente é boa. Você é um adolescente. Olha, essa é uma noção errada da minha mãe. Não minha. Vamos ligar pra ela, então. Eu realmente não recomendaria fazer isso. Deixa que eu mesmo cuido disso e evitamos uma complicação. Eu sou responsável por você. Então faça a coisa responsável. Eu já volto. Certo. Tá tudo resolvido. Como assim tá tudo resolvido? Eu conheço aquele cara. Ele vai cuidar disso. Espera, o quê? Ele marca o meu nome e eu envio um cheque pelo correio. Sem mais perguntas. Calma aí, você envia um cheque? Tudo bem. Eu tenho um acordo com o cara. Tente entender isso, tá bom? Eu simplesmente não combino com um acampamento. Você tá com fome? Aposto que sim. Conheço um ótimo lugar. Gosta de ovos Benedict? É tudo orgânico. Vamos lá. Espera! Espera aí! Espera! $52 por uma salada de espinafre? É uma salada maravilhosa. Confie em mim. Tudo aqui é de ótima qualidade. Eu costumo pedir o risoto de cogumelos.
Vá em frente, peça o que quiser, que eu pago. Temos uma conta aqui. Acho que só quero a salada Garden. Só isso? Coma! Eles têm um chefe de classe mundial. O que vamos fazer nas próximas 6 semanas? Estamos em Nova York, garota. Nunca faltam coisas para fazer aqui. Confie em mim. Mas parece errado. Você devia estar no acampamento. A vida de acampamento não foi feita para mim, tá bom? Nunca foi. Agora não vamos mais falar do acampamento. Não era a sua decisão. Claro que sim. Ninguém se importa. Ninguém se importa onde eu tô. Isso não é verdade. Olha, eu não quis falar assim, mas é a verdade. A vida continua comigo no acampamento ou em casa lendo. Pessoalmente, eu prefiro ficar em casa lendo. Se dá tudo na mesma, dá tudo na mesma. E quanto a Issa? O que que tem ela? Acha que ela tá preocupada onde eu tô, o que eu tô fazendo? Ela cuida da casa. É estranho. É tão estranho, Red. É sim. Esta é a minha vida. Bem-vinda à estranheza. Eu só tô tentando navegar pra um lugar seguro da melhor maneira que eu sei. Tá bom. Eu tava quase desistindo. O que você tá fazendo aqui? É claro que eu tô tentando falar com você, o que cara, acha? Cara, eu não tô tentando fazer joguinho, nem nada do tipo, tá? Eu tô falando sério. O nosso relacionamento acabou. Achei que a gente pudesse falar sobre isso. O quê? Você me traiu 1 milhão de vezes. Você fica bêbado com seus amigos estúpidos, me trata como lixo. Então esquece isso, vai pra casa. Olha, eu cometi um erro e eu percebo isso agora. Eu só quero conversar. A gente conversou, para de mandar mensagem. Eleanor? É que desde que você se foi, eu fiquei tão desanimado. Sinto muito que esteja se sentindo mal agora. Talvez devesse ter pensado nisso antes. Escrevi música sobre você, eu quero que escute. Ai, meu Deus. Vamos tomar um drink. Vamos lá na Scratcher, o Bill é DJ lá. O que é que você tá falando? É só um drink, eu quero conversar. Você não me ouviu e de qualquer forma eu tô trabalhando, idiota. Ai, eu tô todo ferrado por dentro, eu não consigo dormir, eu não consigo comer. Se você acha que esse lance de desespero e choro é atraente de alguma forma, você tá errado. Então, adeus. Adeus. Eleanor, qual é? Por favor. Então vai agir desse jeito agora. Em outras palavras, vai seguir em frente. Não em outras palavras, nessas exatas palavras. Beleza, mas você vai pagar pela minha guitarra. Não pensa que não, sua vadia. O que tá fazendo aqui fora? O que houve? Nada, vai pra dentro. Vai pagar pela minha guitarra, sua idiota. Ei. Você tá bem? Sim, eu tô bem. Sinto muito sobre aquilo. Posso te fazer um lanche? Posso preparar um yakisoba vegetariano rapidinho. Que tal um curry de tofu? Não é nenhum problema. Devia comer alguma coisa. Claro. Ótimo. Podemos terminar de assistir o filme. Se não se importar de responder, ele é propenso a tais explosões? Não. Não que eu soubesse de qualquer modo. Que erro colossal. A vida é uma série de erros colossais. Eu tô fazendo um trabalho horrível cuidando de você. Do que você tá falando? Tá fazendo um ótimo trabalho. Não! Eu não quero que você saiba sobre essas coisas. Que coisas? As minhas coisas. Os detalhes sórdidos do meu rompimento. Tipo, as coisas que aconteceram na minha vida pessoal. A gente não se conhece tão bem assim e você é muito jovem pra entender. Não tenha tanta certeza disso. Sou muito bom em compreender. Ai, meu Deus. Mais do que parece. Olha,
Não quero que se preocupe com isso. Ou pense nisso, tá bom? Certo. Não vou me preocupar. Não estou preocupado. Que bom. Mas não posso garantir que não vou pensar nisso. É o que eu faço, penso sobre as coisas. É a minha natureza. Tudo bem. Você pode pensar. Combinado. Uau! É sério? O quê? Um lapso incaracterístico do mestre. Você deu abertura para uma força bruta. E eu peguei seu cavalinho. Não importa, eu ainda vou ganhar. Então, você sabe que a gente devia ir para Sydney, na Austrália, nas férias, né? Sim. Bom, nós não vamos. Não? Né, meu pai perdeu até suas cuecas num negócio com um cara de Stanford. Ou de um cara chamado Stanford, quem sabe. De qualquer forma, tenho que ir para um acampamento de karatê. Isso parece horrível. Por que será que ele pensa que eu preciso aprender karatê? Talvez porque você esteja constantemente apanhando? O que eu gostaria de fazer é ir para o acampamento de hip-hop. Isso vai ajudar muito o seu currículo. Em um acampamento de hip-hop, eles dançam, sabe? Hip-hop e coisas assim. Eu sei o que é. É horrível. Não faça isso. Isso é fácil para você falar. Pode passar o dia todo no parque com sua babá super gostosa. Sim, é o que eu faço todos os dias. Toma. Olha aqui. Tem essas mulheres gostosas nesse panfleto. Uhum. Bom, e você acha que essas mulheres gostosas vão estar lá esperando você chegar? Precisa estar lá para saber. Boa sorte, amigo. Claro que meu pai disse não. Homem esperto. Ele só fez um comentário vago e racista e jogou no lixo. Checkmate. Droga. Você tem que tirar sua cabeça das nuvens. Chiclete de fruta sem açúcar? Essa pintura. Ela se parece com você. Como é que é? Quero dizer, os olhos. Ah. Que bom, porque ela é robusta. Sabe alguma coisa sobre Modigliani? Não. Mas sinto que vou saber. Ele morreu na penúria e miséria em 1920, com 35 anos. O que é penúria? Extrema pobreza. É, ele foi descoberto por um vizinho nos momentos finais da meningite tuberculosa. E é claro que sua cama estava cheia de garrafas e latas de sardinha. Sua namorada, Diane Buterne, estava cuidando dele. Ela poderia pelo menos ter tirado as latas de sardinha. Ela estava grávida de 9 meses de seu segundo filho. 2 dias depois da morte dele, ela se jogou da janela do 5º andar. Posso te fazer uma pergunta? Claro. Quando você se tornou tão avançado? Eu não tenho certeza que sou tão avançado. Bom, quer dizer, por exemplo, quando começou a ler? Eu comecei a ler quando eu tinha 18 meses. Acho que pode ser quando eu me tornei avançado. O que você lia aos 18 meses? Minha mãe entrou e eu estava lendo A Tudo Que Você Pode Pensar, do Dr. Seuss. Em voz alta? Sim. Ela deve ter surtado. Ela ficou impressionada, me levava em todas as festas. Ah, isso é loucura. Sim, é insano. É insano acordar uma criança com menos de 2 anos de idade e insistir que sente no meio da mesa e que leia Tudo Que Você Pode Pensar em voz alta para um grupo de pessoas bêbadas. Ah, meu Deus. Então, vamos ver. Bom, quando eu tinha 4 anos, eles descobriram que era uma espécie de prodígio da matemática. Eu resolvia problemas muito complexos. Peraí, o quê? Multiplicava de 7 a 10 dígitos na minha cabeça.
Eu poderia dizer o cubo de praticamente qualquer número. Tipo Rayman. Não, não. Creio que o personagem era um autista. Como você pode ver, eu sou alerta, extrovertido, afável e articulado. É claro. Para não dizer que sou lindo de morrer. Sem dúvida nenhuma. Para mim sempre foi como uma língua nativa. Números, tocar música, compor. É a forma como eu sou. Meu pai, evidentemente, era muito inteligente. O que ele faz na China? Quem? Seu pai. Bom, ele não faz nada na China. Ele tá morto. Minha mãe se casou de novo. Eu sinto muito. Obrigada. Foi há muito tempo. Eu tinha 3 anos. Como ele morreu? Alguém o atropelou. Ele estava em Zurique. Dirigem como maníacos por lá. É. Nossa. Ele era um pianista de concerto. Ele viajou muito. Também tinha uma licenciatura em física do MIT. Parece incrível. Tenho certeza que também tinha seus defeitos. Mas gosto de idealizá-lo como uma figura mítica. Isso me faz sentir melhor. E eu acho que ele bebia muito também. As pessoas fazem isso. Tá com fome? Vamos. Nossa! Esqueci como a comida da bolha é horrível. Essa coisa tem gosto de cascalho. Quer que eu fale para ela fazer outra coisa? Não, ela é legal. Ei, quer fugir daqui? Comer comida chinesa? Tem um lugar ótimo no meu bairro antigo. Eu vou distraí-la e você joga essa coisa no ralo, tá bom? Delicioso. Vamos a caminhar. E o resto da cena? Não, graças. Vamos dar uma volta. Um pouquinho de postre? Não, graças. Pode fechar a cozinha por essa noite. Está seguro? Sim, graças. Sim, graças, Bolia. Seguro? Sim. Pegar o metrô quando você tem um carro e um motorista. Sim, bom. Seu pedido. Obrigada. Por que você não despede ele e economiza o dinheiro? Ele é um cara legal. É, mas ele nunca leva ninguém a lugar nenhum e praticamente vive no banco da frente do carro. Na verdade, ele vive em Crown Rights com sua esposa e a filha de 7 anos que sofre de paralisia cerebral. Eu meio que tenho pena dele. Além disso, ele me ajuda, se é que me entende. Na verdade, não. O que eu te disse? É bom, não é? Incrível! Nunca pensei que fosse tão bom assim. Ah, é? A gente vai ficar com sono. Ah, sim. Outra coisa sobre o Gerard. Ele costumava trabalhar para o John Gore. Quem? Gerard, meu motorista. Ele era um soldado do John Gore. É mesmo? Ele ainda deve ter algumas ligações com algumas pessoas. Sabe de uma coisa? Eu acho que ele pode nos ajudar. Com o quê? Com seu problema. Não entendi. O seu problema com seu namorado. Ah, meu Deus. Ele não vai ser um problema em nossas vidas depois disso. Você ficou maluco? Mas era isso que o Gerard fazia antes. Tá. Será que a gente pode mudar de assunto? Ele podia conversar com seu namorado. Agradeço essa preocupação. É só uma sugestão. Já disse pra não se preocupar com isso. Tá bom, tá bom. Oh, Jesus. Tá bom, vamos lá. Pra onde a gente vai? Tá um dia lindo. Vamos dar um passeio no parque. Por acaso você sabe quem foi Lu Hou Sing? Por que não pratica o violoncelo? Pode levar para uma das varandas e tocar. Ele foi o primeiro chinês a se estabelecer em Nova York. Ele chegou em 1862 e se casou com uma irlandesa e teve 2 filhas. Pega o violoncelo. Você não pratica há semanas. Ah, eu cansei do violoncelo. Ele toma muito de mim. Não fala isso. Não tenho interesse no violoncelo. Tá. Tudo bem. Vamos para o parque. Mas a gente vai naquele parque chato todos os dias. Então vamos para um parque chato diferente. Ei, que tal a gente chamar um dos seus amigos? E sabe, pra brincar. Brincar? É.
Não tá cansado de sair comigo todos os dias? Não. Você tá cansado de ficar comigo? Não, é claro que não. Pensei em chamar os seus amigos músicos. Você tá brincando? O quê? Eles não são meus amigos. Eu não tenho amigos assim, já te disse. Qual é? Essas pessoas mal falam comigo. Bom, talvez se você se abrisse um pouco, eles iriam gostar de você. Quem sabe se você se esforçar um pouco mais. Bom, vamos chamar pelo menos o Raj. Eu sei que ele é seu amigo. Ele tá no acampamento de karatê. Ei! Quer jogar queimada? Não, obrigado. Vamos, Ben! Todos os viernes eu hago mis lentejas porque são saludáveis. Nossa, tá horrível. A gente tem que achar um jeito de tirá-la da cozinha. São lentilhas, eu acho. Como te parece a sopa, hombrecito? A gente gostou muito. Ah, estávamos dizendo que ela estava deliciosa. Muito bem, é minha especialidade. Talvez seja a hora de trocar de número. Me alegra que te guste tanto para ser tê-la de novo. Senhor, nos ajude. Fala, Day, o que você quer? Eu estou trabalhando. Sim? Aham. Quanto tempo ele está lá? Bom, e tem alguém lá com ele? Tá bom, tudo bem. Eu vou. Por que você não me ligou antes? Eu posso falar com a minha mãe? Ah, não, tudo bem. Eu só não entendo por que ninguém me ligou mais cedo. Tá bom. Obrigada. Quem era? Era o meu tio Dale. Tá tudo bem? Tá. O meu pai tá no hospital. O que aconteceu? Ele tá doente, muito doente. Ele esteve doente por um longo tempo, mas... acho que agora é muito ruim. O que ele tem? Ele só tá doente, tá? Está relacionado com o alcoolismo dele. Cirrose do fígado? Eu vou ter que ir até lá. Para Oneida? Eu posso fazer alguma coisa? Não, tá tudo bem. Eu vou ligar pra minha amiga Silvia. Ela vai vir ficar com você por uns dias enquanto eu tô fora. Tá bom. Não quero ligar pra sua mãe e causar algum estresse. Claro. Tudo bem? Bom, eu não vejo por que não. Quer dizer, eu não sei. Eu não conheço a Silvia. Ela é ótima. Quer dizer, ela é legal. Eu só vou ficar fora por 48 horas. Tá bom. Eu poderia ligar pra agência e agir de acordo com o protocolo, mas não quero causar problemas. Não, eu não faria isso. Tudo bem, não se preocupe. Eu não quero ir. Eu só acho que ele vai morrer. Então... Vou dizer o que acho. Acho que eu e você devíamos ir até Oneida juntos. Te faço companhia.
junta, não. Você gosta disso aqui? Quer um pouquinho? Ele não come essas coisas. Não, obrigado. Tá bom, vou dizer. Gosta de biscoitos? Temos alguns. Ou nozes salgadas? Que tal algumas? Não, obrigado. Olha, eu posso ir até o mercado e comprar algumas coisas amanhã. Eu não vou a lugar nenhum hoje. Então, o que você gosta de fazer, garotinho? Ele gosta de ler. É muito inteligente. Que série você tá? Quarta, quinta? Bom, isso é um pouco complicado. Ele é muito inteligente. Ah, tá bom. Por que não tira seus casacos e ficam um pouco? Por que tá congelando aqui? Que tal ligar o aquecedor? Vai pagar a conta de luz? Estamos no verão, pelo amor de Deus. E daí? Tá fazendo uns 4 graus aqui. Então, quanto tempo pretende ficar? Tá de brincadeira. Eu acabei de chegar. Tudo bem, podem ficar. Eu vou ver o papai amanhã e depois a gente vai pegar o ônibus. Que tal assim? Pode ficar o quanto quiser, eu não tô nem aí. Só fique longe do aquecedor, estamos no verão. Caramba, Eleanor, você só dá trabalho. Vou ver o papai e vou embora. O quê? A sua mãe tá vindo pra cá? Ah, eu não acredito. O quê? Gosta de bolo de carne, garotinho? Eu tenho um bolo de carne velho no congelador. Não, obrigado. Banheiro sujo e molhado, você sabe disso. Que absurdo. Era só uma diferença entre a pia e o vaso. Ai, meu Deus, não. Eu vou ficar na casa do John, isso sim. Vai tarde. Minha irmã é uma bagunceira. Ela tem muita coisa. A gente não pode dormir aqui. Vai ficar tudo bem. Estaria mais confortável se ficássemos em um hotel? Sim, mas não posso pagar um. Sim, mas ficaria mais confortável? Vou pegar o carro emprestado. Aonde você vai? A gente vai ficar num hotel. Pelo amor de Deus, Eleanor. Eu trago de volta depois do hospital. A que horas? Onde você está indo? São 9 da noite. O que é que você vai fazer dirigindo por aí com esse garotinho? Nós nem sabemos se está com gasolina. Para qual hotel você vai? Eu coloco gasolina. Aquele quarto é uma bagunça. Não dá para dormir lá. Se soubéssemos que você viria e queria trazer convidados, seríamos arrumados. Posso pegar o carro ou não? Eu não sei se tem gasolina. Trago de volta amanhã. Vou contar só uma vez, tá bom? Escuta, então. De nada. Eles têm uma piscina. Está fechada para reforma. Tá bom. Então, Dale é o irmão da sua mãe? Do meu pai. Ele casou com a minha mãe quando meus pais se separaram. Uau. Eram todos amigos na escola. Meu pai entrou pro exército. Foi lutar na Guerra do Golfo. O Dale estava lá para ela, eu acho. Então, meu pai chegou em casa, ficou todo confuso e começou a fazer um monte de coisas ruins. Então se divorciaram e o Dale foi para casa. Eu tô cansada. Vamos dormir. Quando fecho meus olhos, parece que ainda estou no ônibus. Por que foi embora? Toda sua família está aqui. Acho que acabou de responder sua própria pergunta. Eu queria ir para Juilliard. Para ser uma atriz? Não. Deus me livre. Pela música. Música? É, eu tocava corneta. O quê? A corneta. É como uma trombeta, só que menor. Eu sei o que é uma corneta. Então você é musicista?
É. E por que você não me disse antes? Eu só não te disse. Há quanto tempo você toca? Desde a quarta série. Eles fizeram um teste para verificar a capacidade tonal. E eu tive uma pontuação perfeita, então o meu aluguel era gratuito. Espera, aluguel gratuito? Foi assim que você começou a tocar corneta? Bom, na verdade eu queria tocar a trombeta, mas não tinha nenhuma. Então me deram uma corneta. E estava bom para mim, porque era mais fácil de tocar. E a maleta era muito mais leve para carregar. Isso foi sorte. É. Eu toquei na banda durante o colegial. Eu amava. Fui escolhida para tocar num tipo de banda especial, tipo só de estrelas, para inaugurar o novo memorial de guerra em Siracusa. Parece bem importante. A Hillary Clinton estava lá para cortar a fita. Eu fiz um solo. Então, o que aconteceu com Juilliard? Eles me convidaram para entrar. Nossa! É. Não podiam oferecer uma bolsa integral. Então, não tinha dinheiro suficiente para mensalidade. Isso é horrível. Na verdade, não. Não tenho certeza se queria mesmo ir para lá. Então, o que você fez? Consegui um emprego como garçonete. Comecei a tocar no metrô. Não. Sim. Tocava várias canções dos Beatles e ganhei um bom dinheiro. Conheci o Dennis lá. No metrô? É. Ele me viu um dia e começou a ficar por ali. Na plataforma, os trens iam e vinham e ele ficava ali sentado. Ele te deu dinheiro? Ah, deu. Depois de um tempo, começou a me trazer café e outras coisas. Uma vez ele deixou cair um saco de caramelo na minha maleta. Foi fofo. Então, eu finalmente perguntei pra ele... E aí, você não vai me dar oi? O que ele disse? Ele disse que não queria me incomodar. Que amava o som do meu trompete. O que você disse? Eu disse... Não é um trompete, bobo. Isso aqui é uma corneta. E o que ele disse? Eu não me lembro. Então, ele me levou pra almoçar num restaurante de churrasco coreano. Achei que era muito legal. E a gente começou a sair. Tipo namorado e namorada? Não, não no começo. Ele tinha uma banda. Teve isso também. Ele me pediu pra entrar na banda. Ele toca guitarra. Bom, não mais, desde que você a jogou pela janela. É, bom, e eu não me sinto bem em relação a isso. Deixei minhas emoções falarem mais alto. Então, onde tá a sua corneta? Eu não tenho mais uma. Por que não? É uma longa história. Tive alguns problemas financeiros. Você vendeu? Eu vendi. É. E ela era uma boa corneta. Das antigas. Meu pai comprou para mim a formatura do ensino médio. Foi uma surpresa. Eu nem sabia que ele estava lá. Não ouvia fazia um tempo. E quando eu estava saindo da cerimônia, ele estava esperando no estacionamento com uma maleta com um laço grande vermelho. Bom, boa noite. Boa noite. Qual era o nome da peça que você compôs para o recital? Como um domingo de chuva. Tão linda. Vou compor uma parte para a corneta. Thank you.
Oi, Shelley. Oi, Eleanor. Este é o Red. Tingiu o cabelo. Então soube que ficaram no hotel esta noite. Desculpa a bagunça no quarto. É, você podia ter arrumado um pouco. É difícil quando se trabalha 40 horas por semana. E o que você está fazendo trabalhando naquele lugar? Existem vários lugares onde você pode trabalhar. Sabe de uma coisa? Não é da sua conta onde eu trabalho. Você vai pagar a droga do meu seguro e as mensalidades do meu carro? Vamos. É, foi o que eu pensei. Isso aí. Bancando a superior na frente do seu amigo. Onde você foi? Não me diga que se hospedaram no Daisy. Será que pode apagar o cigarro? Tem uma criança aqui. Cadê o Dale? Dormindo. Você gosta de cereais? Eu tenho cereais. Ele tá bem. Não, obrigado. Tá aqui as chaves. Vou pegar um táxi. Onde você vai agora? Pra rodoviária. Pra rodoviária? Você viu seu pai? Eu pensei que era isso que você veio Sim, fazer. Sim, eu vi o meu pai. E quanto a você? Você ouviu? Alguém aqui se preocupou em ir ver como Fala ele tá? Fala baixo comigo. Você tá agindo que nem uma louca desde que chegou aqui. Qual o problema aqui, Oi, eu hein? Gostaria de chamar um táxi. Rua Penway 59. É, pra rodoviária. Mas por que estão fazendo tanto barulho? Ele tá no fim da vida, Dale. Sim, eu sei disso. Eles disseram que estão te ligando e você não liga de volta. Sabe o que o plano de veterano dele cobre? Não muito. É por isso que não param de ligar. Eu só não entendo por quê. Por que é tão difícil pra você ir até lá e ficar com ele? Ele é seu irmão. Ele estava sozinho. Eu não te vi em lugar nenhum quando as coisas começaram a piorar. Então não me venha com sermões. Vem. Vamos esperar na esquina. Volte pra casa, Eleanor. Vai pro inferno! Ei, o que pensa que está fazendo? Eu nunca mais vou voltar pra cá. Volte pra dentro. Volte aqui. Volte aqui! Só tinham isso na estação. Isso serve. Obrigado. Muito bom. Você nunca mais vai voltar pra lá? Onde? Sua casa. Você disse que nunca mais ia voltar pra lá. Quem sabe? Talvez um dia pra ver o meu irmão, se é que ele vai voltar. E sabe... Me preocupo com a minha irmã, mesmo querendo estrangular ela de vez em quando. Ela poderia ir te ver em Nova York. Claro. Acho que, na verdade, eu vou pro Oeste. Pro Oeste? Eu tenho uma amiga que mora em Idaho. Ela trabalha num resort de esqui e ganha uma boa grana. Ela sempre diz que pode me arrumar um trabalho lá. Parece frio. É muito bonito. Já vi fotos e não é frio o tempo todo. Então é isso que vai fazer? É, acho que sim. E quanto à corneta? O que tem ela? Eu volto a tocar um dia. Você precisa. Por que não ler o seu livro? Eu já terminei. Vinhas da Ira. É uma história feliz pra você. Você tem um dom. E você tem a obrigação de cuidar dele. Do que você tá falando? Não sabe disso. Posso ser a pior tocadora de corneta do mundo. Eu acho que não. Não acho que teria sido escolhida para uma banda só de estrelas se esse fosse o caso. Certamente não teria entrado para Juilliard. É um crime privar o mundo da sua arte. Você tinha dito que a arte estava morta. E vai continuar assim se todos os grandes artistas abandonarem suas cornetas e forem para Idaho. Então, prometa que vai voltar a tocar.
Prometa que você vai voltar para a música. Eu volto se você voltar. Certo. Acabei cochilando. Você respira tão profundamente quando dorme? Eu estava sonhando. A gente estava num lago que eu costumava ir quando criança. O Danny estava lá. Você o ama? Acho que sim. Pensei que amava. E ele te ama? Ele disse que sim. Ele disse que me ama, mas olha, quem sabe. No começo, ele era legal. Então começou a me tratar mal e mentir e outras coisas. Então acho que nunca se sabe. Você acha que vai se casar um dia? E ter filhos? Tantas perguntas. Desculpa, eu só tô curioso. Acho que não. Acho que eu não fui feita para esse tipo de coisa e... eu nunca vi dar certo. Eu discordo. Olha quem tá sentimental. Vai dar certo. Quando encontrar a pessoa certa. Aí, então, tudo se encaixa. O problema é encontrar a pessoa certa. E ser certa para ela. Você acha que vai vê-lo algum dia? Não. Se alguém não te trata da maneira que você merece, então... ela não merece ter você. Meu pai sempre me disse isso. E eu? E você o quê? Vou te ver? Eu tô bem aqui. Depois que você se for, você vai, certo? Uhum. Então eu nunca vou te ver de novo? Se você quiser. A gente pode trocar cartas, manter contato. Mas algo me diz que daqui a um ano você nem vai lembrar o meu nome. Isso não é verdade. Eu fico imaginando se alguém vai me amar. As chances são muito boas. Então, quantos anos ele tem? Ele tem 12 anos. Ele é incrível. Vai amar ele. Ei, Red! Vem conhecer a Corina. Oi, Red. Prazer em conhecê-lo. Você tem uma bela casa. Obrigado. Foi construída pelo capitão Francis Falk em 1898. Ele também projetou um museu de história natural. Nossa, isso é tão interessante. Na verdade, não. Ele projetou muitos edifícios. Vem me ajudar a mostrar a casa para ela. Não, obrigado. Vou voltar para o meu quarto e terminar de ler a biografia de Groucho Marx. Foi bom conhecer você. Foi bom te conhecer também.
Bom dia. Grão francês bem tostado, como você gosta. Incrível. Espero que tenha fome. Fiz uma fritada vegetal e panqueca sem farinha. Vamos descer. Mais café? Não, obrigada. Isso tá delicioso. A Issa vai estar aqui amanhã de manhã, às 8. Então, a Corina vai fazer o seu jantar hoje. E o almoço. Eu posso cozinhar. Não esquece as vitaminas. Por que você tem que ir? Deve ser a Corina. Ela está desempacotando as coisas. Você gostaria de dar uma volta? Eu acho que eu deveria ir embora. Certo. Ah, isso é para você. O que é isso? Eu fiz um penne de massa fresca com couve crocante, como você gosta, para sua viagem. Obrigada, Red. Bom, então. É. A Corina é bem legal. Sim, ela parece ótima. Ela disse que gosta de jogar xadrez. Legal. Sua mãe vai estar de volta no dia 27 e vai ligar para você hoje à noite. E aí você volta amanhã de manhã, então... Eu sei. Não se preocupe. Direto para ir da rua, então? Eu não tenho tanta certeza disso agora. Acho que preciso voltar para casa por um tempo. Reagrupar. Sabe, cuidar de mim. Às vezes essa é a melhor coisa. Reagrupar, se preparar. Foi muito bom conhecer você. Você também. Não acredito que foram só 2 meses. Eu sinto que eu te conheço. Eu tenho todas essas palavras, essas ideias e... coisas que eu sinto que devo dizer para você. Só que eu perdi... eu perdi a capacidade de falar. Eu não poderia ficar para sempre, sabe? Era para ser uma coisa temporária. Tá tudo bem. Thank you.
Seja um bom menino. Thank you.
chuva. Versão brasileira, Centauro.